Oração para negar o mal. Neste momento, compreendi que minha imagem verdadeira é filha de Deus. Compreendi também que imagem verdadeira deste mundo é o reino de Deus. Se enxergo algum aspecto imperfeito, isso não passa de miragem. A imperfeição não existe. O mal não existe originariamente. Muito obrigado. Perguntas e respostas. Convidamos o preletor Heitor Miyazaki. Boa noite. Agora escutei mais do que outra vez. Então, não esqueçam que quando houver um feriado na quarta-feira, assistam pelo YouTube, ok? Porque, de qualquer forma, não vou ficar sem as palavras da verdade. Então vamos para a primeira pergunta. Feminino, casada, 59 anos. Todas as quartas escuto as palestras e nunca achei uma resposta para o que eu descobri que passo. Procrastinação. O que posso fazer para sair dessa situação e ajudar meus irmãos a saírem também? Bom, procrastinar. Esse palavrão, significado de adiar uma ação. A resposta sobre esse assunto já foi levada a dizer, mas não com o título de procrastinação. Mas você vai vendo ao longo da explicação que eu já falei, mas é de uma outra forma e que as pessoas acabam fazendo, tomando certas ações, atitudes e sofrem depois por ter adiado uma coisa que não era para ter adiado. Então, a procrastinação na situação número 1. Quando a pessoa adia uma situação, um evento, alguma coisa, mas por orientação divina. E às vezes a pessoa nem quer mudar, não quer alterar aquela data, mas vê uma orientação divina, como é o caso que nós estudamos na Verdade da Vida, volume 1. Lembram do caso da senhora Howard? Ela estava se arrumando, Verdade da Vida, volume 1, página 137, na edição 1. Ela estava se arrumando para ir visitar uma amiga. Então, ela teria que tomar um trem para chegar na casa dessa amiga. Na hora que ela estava se arrumando, começou a ouvir uma indisposição, um cansaço. E ela falou, que negócio é esse, né? Aí veio uma voz que disse, fique em casa. Eu falei, mas... que bobagem, como se fosse arrumar, e veio mais uma cansaço ainda, e ela não conseguiu, acabou se deitando, depois que passou aquele cansaço, falou, agora eu vou. Mas aí já não dava tempo de ir. E algumas horas depois ela ficou sabendo que o trem que ela ia tomar sofreu um acidente, e muitas pessoas que estavam nesse trem acabaram falecendo. Então aí veio um adiamento, mas por vontade de Deus, que era um aviso. Okay? Então, a mesma coisa aconteceu comigo algumas vezes. Em 1968, saindo da empresa, uma das empresas que eu trabalhei, e fui tomar o ônibus, vieram dois ônibus, e a maioria dos colegas foram no primeiro, e eu falei, eu vou no segundo. E o primeiro ônibus, naquele tempo, o ponto dos ônibus era na Praça da Sé, não era no Parque Dom Pedro. Depois, o Fontenelle que fez essa mudança. E aquele primeiro ônibus, na hora que estava subindo a Rajá Pestana, ele acabou se acidentando e até destruiu uma banca de jornal. E alguns colegas acabaram sofrendo um pequeno ferimento. Então, foi uma intuição que eu tive de não pegar aquele ônibus. Okay? Agora, procrastinação, situação 2. Quando a pessoa não faz na hora que deve fazer e perde uma boa oportunidade. E muitas vezes essa preguiça, ah, depois eu faço... Mas aquilo que for possível fazer, faça quanto antes. Faça o que tiver que ser feito. Mas muitas vezes a pessoa é dominada por um vírus chamado preguicinha. A preguiça toma conta da pessoa e ela não, depois eu faço e perde. Mas nessas situações que depois eu faço, ocorrem situações que acaba sendo prejudicial para a própria pessoa. Então tem aquela história do sujeito que morava perto do rio e uma chuva intensa e inundou a rua e a água foi subindo.
E ele começou a rezar: Deus, me tire daqui, Deus, me tire daqui, muito obrigado, me tire daqui. Aí passou um caminhão e falou para o pessoal: vamos, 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 sobe na carroceria. Falou: não, Deus, Deus vai me ajudar. Aí ele continuou lá na oração dele. Aí passou um barco, vamos, entra no barco. Falou: não, Deus vai me ajudar. A água foi subindo, subindo. Aí passou um helicóptero e o alto-falante lá do comandante disse: vou soltar a corda, entra na, suba através da corda. Não, Deus vai me ajudar. Aí ele morreu, afogado. Né? Chegando no céu, foi reclamar com Deus. Falou: o que você quer mais, rapaz? Eu te mandei um caminhão, mandei um barco, mandei um helicóptero, você recusou todos, o que você quer mais? Então, esse tipo de procrastinação, de adiar, e muitas vezes é tipo de situação que vai ser coisa pior para ela mesma, ok? Então, por que adiou? Aí é que vem aquela situação. No livro Humanidades do Pecado, o mestre cita: por que determinadas pessoas acabam se acidentando? Se ela chegasse um minuto antes ou um minuto depois, não teria sofrido o acidente. Mas por que ela foi exatamente naquele momento? Porque havia no inconsciente o desejo de passar por aquela situação. Então, normalmente, a pessoa que tem um temperamento muito agressivo atrai situações agressivas. E também, outra coisa, é a consciência do pecado. A consciência do pecado, o desejo inconsciente de sofrer, faz com que ela fique procrastinando, fique adiando, e com isso, consequentemente, vá em direção a uma situação que não gostaria de sofrer. Então, isso é que está na Sutra Sagrada, são dores criadas na nossa própria mente e sofridas pela nossa própria mente. O desejo de sofrer é uma autopunição. Aquele desejo de, aquele pensamento, aquele desejo de não querer ser feliz, o pensamento de que não merece ser feliz, que temos que sofrer porque Cristo sofreu, que nós somos filhos do pecado, esse tipo de pensamentos que Cristo nunca disse, não é verdade. Não, Cristo sempre procurou que as pessoas entendessem: a verdade vos libertará. A verdade é que nós merecemos ser felizes. Então, é importante, você que fez a pergunta, trabalhar no seu inconsciente para ver se não tem alguns pensamentos que possam te puxar para o lado da situação desagradável. E para que isso não aconteça, lê o livro Humanidades do Pecado 10 vezes cada capítulo. Aí a situação começa a mudar, tá? Então tem muitos e muitos relatos sobre esse livro. Leia 10 vezes cada capítulo, então faça uma cópia, transcrição do livro. Pergunta 2. Número 2. Feminino, casada, 47 anos. Venho buscar orientação ao meu marido, que tem 50 anos. Em função da pandemia, nossa empresa, que trabalhava no ramo de eventos, parou. Ficamos 1 ano e 6 meses tentando nos reinventar e decidimos mudar da cidade onde morávamos, no interior do Rio Grande do Sul, para Itapema, onde estamos hoje, há 1 ano e 2 meses. E assim entramos no ramo imobiliário. A vida toda tivemos a nossa empresa, sempre trabalhamos juntos. Mas com a mudança, entramos em uma empresa que já está há 10 anos no mercado. Meu marido não está conseguindo progredir. Trabalhamos com vendas. Temos que obedecer ao gerente, o presidente, e temos metas a cumprir. Tem coisas e pessoas que ele não aceita e isso está prejudicando ele, pois não consegue focar no trabalho e ter sucesso. Já pensou em sair da empresa várias vezes, mas está enrolado. Não se decide e eu sinto que está se sentindo frustrado, fracassado e sem rumo. Como posso ajudá-lo? Bom, aí é uma coisa que ele tem que trabalhar. Tem certas situações que não adianta querer dar morro em ponta de faca. Enquanto ele ficar com conflito mental com os superiores, com as pessoas com quem ele trabalha, ele não vai conseguir progredir. Então, a base principal é aquilo que está na Sutra Sagrada, na Revelação Divina da Grande Harmonia. Se fores vítima de algo atingido por micróbios ou por desbaixo, for vítima de algo, no caso, vocês estão sendo vítima de um acerto, de uma situação financeira. É porque não está em harmonia com tudo e com todos. Enquanto ele não procurar se harmonizar com as pessoas com quem ele trabalha, realmente o problema vai continuar. Então, quando um veículo, numa pista, numa estrada que tem duas pistas, uma que vai e outra que vem, se você vê o carro indo para lá, normalmente andando lá a 70, 80 por hora, do outro lado vem outro carro andando a 70, 80 por hora. Mas, por algum motivo, acaba se desgovernando, entra em choque.
os dois se chocando, os caras não conseguem andar, ficam parados. É isso que está acontecendo. O choque emocional, mental do seu esposo com as pessoas com quem ele trabalha, faz com que ele fique estagnado. Então não avança, não vai conseguir avançar. Então ele deve ter tido o caso de problemas na infância, alguns problemas com o pai ou com a mãe, às vezes o pai ou a mãe era muito exigentes, muita bronca. Então ele ficou procurando sempre uma defesa, uma forma de não aceitar aquelas broncas e consequentemente, quando vem ordens superiores, ele inconscientemente ele liga com quem? Ele liga com o pai ou com a mãe que agiam dessa forma. Então esse é um trabalho que ele tem que aprender, mudar dentro dele. Quando se fala que nós estamos aqui na Terra para evoluir, esse é um fato também que é importantíssimo, que é mudar, anular o ego, aprender a aceitar. E aquilo que está no meu livro Iluminando o Seu Caminho, sobre o caso do índio ancião Dan, ele disse que muitas vezes os brancos ficam discutindo e ficam intrometendo, ficam interrompendo o outro. Nós não interrompemos ninguém, achamos estúpido fazer isso. Nós ouvimos, se não concordamos, ficamos quietos. Deixa que, o fato de não concordar, o fato de ficar quieto, não significa que está com a razão. É aquilo que eu citei no Iluminando o Seu Caminho, aquela situação que eu presenciei no Japão, quando fui pela primeira vez, eu vendo os grupos japoneses no restaurante conversando, uma pessoa falava e ninguém interrompia essa pessoa. Depois a outra pessoa falava e ninguém interrompia, mas todos falavam, hi, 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 sim, sim, sim. E todo mundo falou, em nenhum momento alguém falou, para aí, deixa eu falar. Nunca aconteceu nem um segundo isso. Então as pessoas ouvem, quando fala sim, sim, ele está dizendo, eu estou entendendo, mas não significa que eu estou dizendo que você está com razão. Eu estou entendendo seu ponto de vista, mas ouve, aprenda a ouvir, aprenda a aceitar. É isso que ele precisa aprender. Então, tive um colega na empresa onde eu trabalhei, e ele trabalhava numa outra empresa, saiu dessa empresa porque ele era brigado com o chefe. E já estava uns 3 anos nessa empresa onde eu trabalhava. E o responsável da área, de uma área lá, ele pediu demissão porque foi trabalhar com a família e ele ocupava o cargo de chefia do setor. E esse rapaz que veio da outra empresa, porque não se dava bem com o chefe, ele... De repente, ele vê diante dele um novo chefe. Quem? O mesmo chefe da outra empresa. O mesmo chefe. Né? Aí o que aconteceu? Não durou muito tempo, ele pediu demissão. Então, mas se ele tivesse se harmonizado, não estaria. Agora não adiantou fugir, porque ele reencontrou com ele numa outra empresa. Então, são detalhes que as pessoas não entendem, procuram fugir. Não adianta querer fugir. Tem coisas que você tem que mudar você dentro de você. Aquilo que está, na verdade, da Vida Volume 18 da senhora Mia, certo? Então, seu marido precisa aprender a se harmonizar com os superiores, agradecer todas as pessoas com quem ele trabalha, aprender a aceitar. Se ele é corintiano, está diante do palmeirense, se é um palmeirense, está diante do corintiano. Aceite, não importa, não é? Fica quieto, tá bom, dá risada, fica quieto. Mas aceite as pessoas do jeito que são. Enquanto a causa não for corrigida, o efeito vai continuar. O problema é que, se ele continuar irritado com aquele pensamento, o problema vai afetar a saúde dele e também já está acontecendo na parte financeira, tá bom? Então, ela agradecer 20 vezes o chefe, todas as pessoas com quem ele trabalha, 20 vezes antes de sair de casa e já vai com aquele pensamento de aceitação. Nós precisamos ter esse espírito de aceitação e não somente de ficar brigando mentalmente com as pessoas. Próxima pergunta. Número 3. Feminino, solteira, 50 anos. Como faz para se livrar do sentimento de culpa? Bom, esse sentimento de culpa, se for causado, foi o que você está sentindo, você que fez a pergunta, foi decorrente de um fato que você aborreceu alguém? Se for assim, você aborreceu alguém e fica com um sentimento de culpa por ter magoado alguém, então pratique a oração do perdão 30, 40, 50, 70 vezes por dia, e todos os dias até sentir que foi perdoada. E após 10 dias de praticando, entre em contato com a pessoa e fale pessoalmente para a pessoa, okay? me perdoe. Então, às vezes a pessoa não consegue falar me perdoe, o ego não deixa falar, mas aprenda, né? Aprenda a se curvar, não no sentido de ficar
se rebaixando, assim, mas no sentido de humildemente, né? Humildemente fala, me perdoe, tira esse negócio que está te atormentando. E outro detalhe, pegue o livro Minhas Orações, marque rapidamente a página que eu vou falar. Página 34, oração para se libertar da autopunição. Página 35, para oração para manifestar cada vez mais o eu verdadeiro. Página 49, só vai marcando só a página, não precisa marcar o nome do livro não. Então vou repetir, 34, 35, 49, 88, 92, 17. Bingo, hein? 34, 35, 49, 88, 92, 17. Pronto? Aí já está uma série de orações que você precisa fazer e vai conseguir superar o problema. E outro detalhe, faça um ato de caridade, uma por dia que seja. Mesmo que seja uma pequenina coisa que seja, como dar lugar para uma pessoa idosa, alguma coisa, elogiar alguém, e todos os dias também estendendo isso para os seus antepassados. Ok? Feminino, solteira, 35 anos. Fui diagnosticada com pterígio. O que fazer? Pterigiar, né? Pterígio é uma membrana que envolve o globo ocular. E ele parece uma chamada carne no olho. Então ele fica encobrindo. Agora, isso também, como tudo é projeção da mente, o que você que fez a pergunta... Ria mais, sorria mais, ria mais, sorria mais. Treine diante do espelho todos os dias, quando, assim que escovar os dentes, fica diante do espelho, repita durante, mas cronometre mesmo, 7 minutos, 10 minutos. Sou filho de Deus, sou amável, sou harmonioso, sou alegre, sou feliz, sou filho de Deus, sou alegre, sou feliz, sou filho de Deus, sou amável, sou harmonioso, sou alegre, sou feliz. E sorrindo, vai falando, ok? Outro detalhe, solte o passado. Você... ressuscita muito o passado, fica relembrando fatos tristes do passado. E isso não é bom, porque você acaba sofrendo novamente por um sofrimento que já lhe causou uma dor no passado. Copie uma foto, entra no Google, tem uma foto lá de olho bonita, aqueles olhos globo ocular branquinho, copie e cole, e imprima no papel. E deixe perto da sua cabeceira, deixe no... onde você aperta um espelho e olhe para aquela foto e pensa assim, meu olho já está assim, meu olho já está assim, meu olho está assim. Ao invés de ficar no espelho, meu olho está assim, não, olhe para aquela foto, ele já está assim, ele vai ficar branquinho, vai ficar limpinho, tudo direitinho. Mas tem outro detalhe, tá? Policie para não ficar vendo defeito nos outros. Pessoas que muitas vezes ficam vendo defeito nos outros e muitas vezes é um pouco rancorosa, a tendência é ficar com o globo ocular vermelho mesmo. Então, o olhar branquinho, o globo ocular branquinho das crianças, por que é branco? Porque elas não ficam segurando, não ficam rancorosas segurando as coisas. Okay? Então, há muitos casos de pessoas que curaram os olhos, está no livro Iluminando Seu Caminho, da senhora que estava com glaucoma, e quando eu falei para a filha dela ir visitar o mundo até passar, porque a filha estava com paralisia facial, a filha ficou curada da paralisia facial e ela ficou, a mãe que foi junto, ficou curada do glaucoma e está com cirurgia marcada. E leia a página 215 do livro Felicidade da Mulher, volume 2, página 125. Próxima pergunta. Feminino, casada, 53 anos. Vida financeira sempre conturbada. O que fazer? Bom, primeira coisa, eu sempre falo da nossa bandeira brasileira, né? Ordem e progresso. Quando tem ordem, nós progredimos. Quando não estamos em ordem, quando nós não estamos em paz, quando não existe uma ordem interior, ordem emocional, de paz, de harmonia com tudo e com todos, nós não conseguiremos progredir. Lembra sempre do trilho do trem, do metrô. O trem avança porque está em ordem, os trilhos estão paralelos, eles não estão assim, não estão assim, estão paralelos. Por isso que ele avança, por isso que tem progresso. Então, algumas pessoas querem uma situação, por exemplo, tem no caso, Vênus e Tietchan, para melhorar a situação. Quando começa a melhorar, ela pshum, some. Aí quando volta a piorar, volta para Tietchan. Então não seja esse tipo de cometa, não. Porque já que é bom, por que não dá andamento?
dá andamento, com muitas pessoas podem melhorar mais ainda, ser mais felizes e ajudarem outras pessoas a serem felizes também. Então, com relação aos antepassados, pai, sogro, como é que está o seu sentimento? É de gratidão? Quando pensa, quando se fala antepassados, quando fala papai, mamãe, sogro, sogra, falando um por um, o que, que você sentiu? Quando disse papai, mamãe, pode ser que você tenha sentido uma alegria, ou pode ser que com papai você sentiu uma certa distância, uma certa frieza, ou quando fala sogro, sogra, com sogro pode ser que você tenha sentido mesmo, mas com a sogra não. Isso significa o quê? Que você guarda ressentimentos. Porque quando falasse um por um, você devia sentir uma alegria, uma gratidão, quando se falasse papai, sentisse gratidão, mamãe, sentisse gratidão, esse é o correto. Mas se não está sentindo, você tem que se purificar disso. Ok? Então, ame mais os antepassados, leia o livro Melhor Seu Destino aos Antepassados e pratique aquilo que está no livro. E o mestre fala, doa duas vezes, visite os túmulos dos antepassados duas a três vezes por ano, providencie a sua limpeza e leve flores. E em casa, leia a Sutra Sagrada para os antepassados. Ok? Então, outro detalhe é harmonia no lar. Estão em harmonia? Outro fato, leia o Convite à Prosperidade, volume 1. E as pessoas com quem você guarda ressentimentos, parentes, amigos, colegas, ex-colega de trabalho, ex-patrão, ex-chefe, se isso está acontecendo, lógico que não vai para frente. Então, põe em ordem, harmonize com todos. Nesse último livro, meu Oração Tem Força, Oração Tem Poder, e aqui eu cito três casos que aconteceram numa aula, quando eu falei da importância de perdoar, e as pessoas que não estavam conseguindo prosperar entenderam, no dia seguinte foram se reconciliar e a situação mudou. É só praticar. Ok? Feminino, 41 anos, casada. Eu e meu marido estamos de férias forçadas. Antes de me conhecer, ele tinha uma vida boa. Eu sempre fiquei na média. Depois que começamos nossa vida juntos, vivemos em uma montanha russa. Sou formada em turismo, mas não tenho mais interesse nesse ramo. Na verdade, eu sei o que eu quero fazer. Não sei para que estou neste mundo. Preletor, eu só quero ser feliz. Não consigo nem dar uma boa vida para minha filha. Bom, na verdade, não sei o que eu quero fazer. Então precisa saber o que quer fazer. Então, se você optou, agora analise o seguinte, se você optou para estudar o turismo, fez a faculdade de turismo, quando você optou, porque você tinha uma queda por essa profissão, concorda ou sem concorda? Senão você não ia ficar 4 anos da faculdade estudando lá, ok? Então, há alunos que não gostam, que gostam de determinada matéria, mas de repente não gostam daquela, passa a não gostar daquela matéria. Eu lembro disso quando... tempo do ginásio, né? Só do tempo do ginásio. Então, certos professores que faziam os alunos gostarem da matéria porque ele era muito cativante, muito simpático, muito agradável. E, por outro lado, tinha alguns que faziam os alunos não gostarem da matéria porque ele era um professor chato, implicante, que não brincava, que não sorria, que não se comunicava bem com os alunos. Então, às vezes a pessoa não é que não goste da matéria, ele não gosta do professor e consequentemente liga ao professor a matéria que ele dá. Então, da mesma forma, se você se aborreceu ou se decepcionou com algum fato, algum profissional na área de turismo, verifique como que foi, porque se você tinha paixão pelo turismo e de repente fala que não quer saber, então tem alguma coisa que você está procurando se esquivar. Está acontecendo aquilo que em psicologia chama-se fuga. Você está preferindo mudar de profissão para não enfrentar uma situação que é um problema no seu inconsciente. Okay? Então, aquele sentimento de que você de rejeição, esse sentimento de aversão, é aquilo que está no livro Iluminar Seu Caminho, a definição de ódio, segundo o dicionário de psicologia, dois dicionários de psicologia. Sentimento de aversão, o ódio é um sentimento de aversão, de você quer evitar. Então, se você está querendo evitar essa profissão, é porque você guarda uma mágoa, um ressentimento, ódio de alguma situação, de algum fato, de algum acontecimento, de alguma pessoa com quem você trabalhou. Isso está fazendo com que você
comece a culpar que está saturado, que não está gostando mais da área. Então procure verificar o que foi, supere esse problema. E outro detalhe, né? No livro Lições para o Cotidiano, o mestre cita o caso de uma mulher cujo filho estava quase à beira da morte devido a uma infecção no ouvido. E ela encontrou um pretor e ele falou: que por que você está com essa cara? Porque eu ouvi uma coisa muito triste, que meu filho corre risco de vida. Aí ele falou: por quê? Por causa do ouvido. Aí o pretor falou: você não quer dar ouvidos à sua esposa, por isso seu filho está assim. Eu falei: é verdade, né? Era verdade. Ela estava muito ressentida com o marido, então não queria saber de ouvir o marido. Quando você está ressentido com uma pessoa, você não quer falar, não quer ouvir, não quer escutar a pessoa. Ou alguém é diferente. O ego, não é, o ego é assim que ele reage, não é? Você não suporta determinada pessoa, está muito magoada, você não quer nem falar, não quer nem ver na minha frente, nem pintado de verde, não quer não sei o quê, não sei o quê. Então, isso mostra que é aquela rejeição que tem. E aí o mestre fala uma frase muito importante, né? Então, ele fala uma frase que me gravou muito. A mulher é fraca, mas a mãe é forte. Olha que frase bonita. A mulher é fraca, mas a mãe é forte. A mãe, por amor ao filho, ela faz aquilo que normalmente não gostaria de fazer. Mas para salvar o filho, ela faz. Por isso que a mãe é forte. Então ela tomou a decisão de reconciliar com o marido. E quando chegou em casa, quando o marido chegou em casa, ela já se ajoelhou, pediu perdão. Aí o marido se assustou, também pediu perdão para ela. E se reconciliaram. Dia seguinte, quando acordaram, a primeira coisa que ela foi fazer, aquilo que fazia todos os dias, ela foi ver como é que estava o travesseiro do filho, se havia vazado o pus. Todos os dias vazava. Mas naquele dia não vazou. Por isso que aquilo que é bom, faça o que é bom, faça o que tiver que fazer, ok? Então é importante levar avante isso. Então outro detalhe é, às vezes você não quer fazer certas coisas, mas você é obrigado a fazer. Se você tem a sua filha, você falou que gostaria, que não consigo nem dar uma vida melhor para minha filha. Então pense na sua filha. Por isso que eu falei esse exemplo da Lições para o Cotidiano. Então pense na sua filha e vá avante, fazer com que você passe e volte a amar esse trabalho para que possa dar uma vida melhor para sua filha. Então, muitos casos de venezuelanos, que milhares de venezuelanos, muitos deles vieram, abandonaram tudo que tinham lá, deixaram a profissão, estudaram a profissão, tudo, para fugir do regime lá, que hoje o salário mínimo lá é 10 dólares, né? 10 dólares, 50 reais o salário mínimo. O que vai fazer com 50 reais? Por isso que o pessoal está emagrecendo, né? Emagrecendo mesmo, literalmente falando, é isso que está acontecendo. E um caso do senhor lá, que era juiz na Venezuela, em Caracas, foi para Roraima. E o que ele começou a fazer em Roraima para não passar fome? Tocava musiquinha na rua e o pessoal colocava o dinheiro no boné. Aí descobriram que ele foi juiz lá na Venezuela, então ele passou a trabalhar numa área judicial, ajudando o pessoal lá. Então, por isso que volte a amar a sua profissão e proporcione bem-estar à sua filha, ok? Então, é importante para evoluir, abrir mão de certas coisas para que você possa alcançar a felicidade. Então, abra mão do ego, abra mão daquele ressentimento, perdoe e agradeça as pessoas com quem você trabalhou, que é uma das causas, com certeza, que você está evitando a continuar nessa profissão. Acabou o tempo. Muito obrigado. Muito obrigado você que está nos assistindo agora, atendendo muitas pessoas que querem, onde podemos assistir alguma palestra. E às vezes a pessoa está num momento difícil, precisando de uma palavra amiga, é só se inscrever no YouTube e ali você tem uma série de programas, de gravações, de palestras que foram feitas na TV e que muitas pessoas poderão se beneficiar através dessas palestras. Você assistindo, você vai se ajudar e também poderá ajudar muitas e muitas pessoas. Muito obrigado. Nesse momento, daremos início ao estudo. Para isso, convidamos o preletor Heitor Miyazaki.
Quando acordar, para tapar mais forte, viu? Quando acordar. Quando acordar, quando despertar, já diga: somente coisas boas virão, porque eu sou filho de Deus, somente coisas boas virão. Repita isso 10 vezes. E outra coisa também, repita: sou abençoado e protegido por Deus, sou abençoado e protegido por Deus, sou abençoado e protegido por Deus. Repita isso várias vezes, é muito importante isso. Um abraço para Mairink, Regional Sorocaba, Salto, Regional Campinas, Barris, Bahia, Regional São Paulo 1, Araraquara, Itabuna, Regional Ilhéus, Rio Branco, Rio Grande do Sul, São Vicente, São Paulo, Regional Sorocaba, Tupã, Caraguatatuba, Cotia, Itatiba, Guararema, Regional Mogi, Brasília, Regional Passo da Areia, Rio Grande do Sul e Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Só deu gaúcho hoje, hein? Vamos então à Verdade da Vida 34, página 206 até 208. A senhora que sofreu de reumatismo durante 30 anos. E a senhora, Nakasu, relatou que curou uma anciã de 74 anos, que era seguidora da seita Tenri, e disse-lhe o seguinte. Ela disse para essa senhora, para essa anciã: a senhora sempre reza para Deus Tenri, pedindo-lhe para afastar o mal e conduzi-la à salvação, não é? Ela falou: é. E pensa que o Deus Tenri habita no centro da seita, na província de Nara. É para esse Deus que a senhora reza, não é? Sim. Pois saiba que Deus está dentro da senhora. É esse Deus interior que a vivifica, que dirige as orações e dirige essas orações para o seu Deus interior. Agora, aqui dentro da senhora, no seu interior. Ok? Então, começa a analisar. Por que que através da fé se consegue tudo? Por que que através da fé as pessoas se curam? Por quê? Por que que o mágico tira o coelho da cartola? Porque o coelho está lá dentro, escondido, mas está. Então, se através da fé a pessoa consegue curar, é porque existe essa natureza divina perfeita em nós. Existe a vida perfeita de Deus. Se não existisse, não adiantava ter fé. Nunca ia acontecer nada. Mas acontece de manifestar porque nossa vida é perfeita. Então, vamos reforçar a explicação. Lembram? Então, vamos lá. Corpo carnal. Tá? Menor vibração, mais empetecado de todos, com silicone, tatuagem e outras coisas a mais. O corpo etérico é o corpo da percepção. Da percepção, os 5 sentidos estão ligados ao corpo etérico. É ao mesmo tempo o corpo do prana, da energia prana. Então, quando você conversa com determinadas pessoas e você fica bocejando, fica cansada, é que essa pessoa está igual um vampiro sugando sua energia prana que fica aqui no corpo etérico, ok? Esses dois primeiros fazem parte do corpo carnal, mas depois fazem parte já da parte do inconsciente, do subconsciente. Essa parte azul corresponde ao corpo astral, que é o corpo onde ficam armazenadas as nossas emoções. Por esse fato aqui, quando a pessoa guarda a mágoa, o ressentimento, ela não fica na parte superficial da mente, mas fica no subconsciente, igual ficar no subsolo. Por esse fato é que precisa repetir, repetir, cavar, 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 para chegar lá e tirar aquela mágoa. Então, praticar, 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 para chegar lá e mergulhar no corpo astral. Depois vem o corpo espiritual, que também é corpo. E no âmago da matéria, no âmago do corpo, existe um ser sumamente perfeito e maravilhoso, que é o nosso corpo real, a nossa natureza divina. Então, o nosso Deus interior está aqui, nosso Deus interior que está ligado, conectado com Deus, exatamente aqui nós estamos. É igual você imaginar uma ilha, né, a ponta da ilha, cada ilha tem um nome, mas lá embaixo, a terra é uma só, está todas interligadas uma com a outra. Então, da mesma forma, nós também estamos ligados a Deus, por isso que precisamos, no âmago, entender, compreender e afirmar que no nosso interior existe a vida sublime e perfeita de Deus. Na página 34, verdade 34, página 207, segundo parágrafo. Nesse dia, o professor Taniguchi, a casa dele ficou cheia, o corredor ficou lotado, tinha pessoas fora da casa.
e algumas pessoas no corredor também. Então, uma pessoa perguntou ao mestre: meu amigo ficou ferido no incidente da Manchúria e está hospitalizado. Os médicos disseram que o ferimento afetou um ponto onde se concentram nervos importantes e por isso será difícil a sua recuperação. Aí o que o mestre diz? Nenhum médico é capaz de criar nervos, concorda? Em laboratório não se cria, por mais que tentem fazer criar uma vida laboratório, jamais isso vai acontecer. Mas a vida, sim, é capaz de gerar a partir de uma única célula o sistema nervoso, os vasos sanguíneos e todos os tecidos que constituem o organismo. Daqui a pouco nós vamos ver isso tudo como que é interessante. Assim como todas as células que formam o corpo, as células nervosas também são produzidas pela vida. Um corpo sem vida, portanto, destituído de mente, não consegue mover-se nenhum milímetro, mesmo que os nervos estejam perfeitos. Concorda? Então, a diferença de dois corpos, um com vida e outro sem vida, é que aquele que está morto não vai acontecer nada. Não vai ser, por mais que você coloque purgante na boca dele, não vai acontecer diarreia, porque não tem vida, né? Mas aquele que tem vida vai ter uma reação. E continuando. Se um caranguejo, numa briga, ou chegar um predador perto dele e segurar a perna dele, ele não faz questão de perder a perna, não. Porque ele sabe que vai nascer outra. Ele tem certeza que vai nascer outra. Ele tem fé que vai nascer outra. Se o homem também tiver a fé que tem um caranguejo, também vai superar esse problema. Quando o ser humano acredita da mesma forma que um caranguejo, poderá manifestar fatos milagrosos. Então, eu já contei um caso que eu presenciei esse fato, de um feirante, isso foi no ano de 1967, mais ou menos. E a feira bem em frente ao empório que meu pai, que nós tínhamos, né? E os feirantes, então, acordavam cedo. Naquele tempo, o feirante acordava cedo. Mas 5 horas da manhã, já praticamente estavam todos montando lá, todos montados já. Então eles procuravam, dava fome, então ia comer lanche, procurava comer alguma. Minha mãe vendia coxinha também, fazia coxinha muito gostosa. Aí um deles falou assim: vocês podem fazer um mingau para mim? Mingau, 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 né? Mingau que criança come. Eu falei: por quê? Ele falou assim: porque eu extraí todos os dentes, criança come mingau, nasce o dente. E mostrou 3 dentinhos nascendo. A fé de que ia nascer, nasceu. Tá? A fé, tudo isso é questão de fé. Por isso faz com que as coisas aconteçam. Recentemente, mês passado, o dentista que eu vou, ele disse o seguinte: eu extraí o dente do juízo de uma cliente minha e nasceu outro de onde foi tirado. Então, por que que nasceu outro? Porque ninguém falou que está proibido. Também ela simplesmente nasceu porque, igual o roedor também, tem roedores que tem que roer, porque senão o dente não para de crescer. Né? Então tem as coisas que fazem parte da vida. Agora, na Sutra da Cura Espiritual, o que está escrito lá? Embora utilize as leis da matéria, a vida não se sujeita à matéria. A vida não se sujeita. Ao contrário, a vida transcende a matéria e estrutura o corpo na forma que deseja, utilizando os elementos constituintes da natureza. Então, a vida que faz, a matéria trabalha para ela. Ok? Portanto, em se tratando de organismo vivo, as leis da matéria se subordinam às leis da vida. Por exemplo, se o alimento for carente de vitaminas, a vida consegue por si mesma produzir vitaminas. Quando a pessoa está em harmonia, mas quando está em desarmonia, ela perde a vitamina. Né? Perde a vitamina por causa do conflito emocional dela, acontece anemia, então ela desperdiça a substância, apesar de comer tudo quanto é tipo de vitamina, desperdiça. Mas quando está em harmonia, mesmo que falte, ela produz aquela vitamina. Então você olha aqueles países que o pessoal está praticamente comendo nada, que tempo de Cristo mesmo, praticamente só comia pão. Né? Mas, não falta vitamina A, B, C, D, abecedário todo, não sei o quê. Mas a vida produzia a vitamina. Então, esse é um detalhe que muitas pessoas esquecem. Então, ou se aparecer lesão nos pulmões, a vida consegue por si mesma formar novo tecido pulmonar.
acontece um problema, a vida, a mente instintiva, ela faz a correção daquele problema no organismo. Isso está na verdade número 2, não é verdade da vida não, é verdade 2, no capítulo infraestrutura da mente. Mas se a mente instintiva, que tem a propriedade de fazer essa correção, a criança já, todos nós já nascemos com essa mente instintiva, que é para cuidar do corpo. Então a criança tem essa mente instintiva e ninguém ensinou a ela onde está o alimento dela. Mas ela sabe que tem na montaninha, a montaninha da mãe, né, e vai sugar o leite. Já sabe por si só. Tá? Então já é a parte da mente instintiva que trabalha para a pessoa preservar o seu corpo. Portanto, em se tratando de organismo, né? Então, e além disso, obra divina, em religiões, obra divina, isso é uma coisa que o mestre mesmo cita sobre isso, em uma obra divina, por exemplo, lugares que são um pouco carentes, certos produtos têm muita vitamina, por exemplo, a acerola foi descoberta onde? Que tem muito no Nordeste, e é rica em vitamina C. E no Japão, em Hokkaido, que fica bem no norte, onde praticamente metade do ano é muito frio, ali tem, o mestre falou que o arroz de lá é muito rico em gorduras, muito rico em proteínas, mais do que arroz de outras regiões. Então, por si só, isso faz com que Deus faça com que essa distribuição. E aí, agora essa frase que é muito espetacular, que está na Sutra da Cura Espiritual. Quando era óvulos, lembra que a vida, mesmo que a vida seja uma célula, ela vai se multiplicando até formar 75 trilhões de células. Quando era óvulo no ventre de tua mãe, você não possuía pulmões, nem coração, nem estômago. Embora o óvulo seja totalmente desprovido de órgãos, quando nele se aloja a vida, né? Esta cria a partir do nada os pulmões, o coração, o estômago e os demais órgãos. Esta vida que se aloja e que cria tudo isso é aquela parte da oração Pai Nosso. O pão nosso de cada dia que nos dá hoje. O pão nosso de cada dia. Esse pão nosso é a vida de Deus que nos faz viver, que faz transformar em sangue o alimento que ingerimos. É a vida de Deus que faz o coração palpitar. É essa vida que é o pão nosso de cada dia. Na página 20809. O senhor Suetone, sou adepto novato, pois comecei a frequentar a Sechone há pouco tempo. Mas recebi já muitas graças e por isso vim para relatar os fatos e externar a minha gratidão. Por que que eu grifei aqui? Relatar os fatos e externar a minha gratidão. Nós precisamos aprender, não é somente uma mão falar bonito que uma mão lava a outra, mas é viver dessa forma também. Okay? Vivendo de forma que sempre procurar aquilo que você puder ajudar o próximo. Então a pessoa que foi ajudada, recebeu uma graça, conte o seu relato, porque o relato pode salvar muita gente. Tem muitos relatos que ajudam muitas pessoas. Okay? Então, vocês que estão assistindo, que tem relatos de... teve um período que o pessoal mandava muitos relatos, né? Que alcançaram através das perguntas e respostas e puseram em prática. Não fui eu quem fiz isso, não. É mérito de quem praticou e alcançaram graças. Então, faça com que mais pessoas possam ser felizes através do seu relato, que muitas pessoas estão com a mesma situação que você passou e o seu relato é importante, ajudará muita gente. Se você tem vergonha de colocar o nome, coloca um pseudônimo, coloca um nome qualquer, né? Pafúcio da Silva, por exemplo, ou Clarimunda da Silva, mas o importante é que possa fazer com que mais pessoas possam se beneficiar com isso. Então, aqui há dois fatos importantes, né? Que já ia perguntar quem dá mais. Relatos, a graça que recebe de Deus, transmita aos outros. Nas explicações sobre oração mútua, normalmente, quando estou finalizando a explicação, eu conto alguns fatos que aconteceram em algum lugar, ou na academia, em alguma regional, de milagres que aconteceram. Então, esses fatos que eu conto ajudam muitas pessoas a falar, então eu vou conseguir também, eu também vou conseguir. Isso ajuda muito, e muitas pessoas acabam se curando por causa dessas explicações, por causa desses relatos. Então quantas e quantas pessoas também
no caso, foram beneficiadas com o relato que o Paulão de Brasília, conhece o Paulão? 2,03 metros. Eu sou assim, perto dele. Esse é ele, esse daqui sou eu. Mas sentado somos da mesma altura, viu? Nós fizemos uma experiência em Biona uma vez, coloquei duas cadeiras e sentamos do lado, e ficamos da mesma altura, mas de pé eu fico assim. E o Paulão, aquele relato dele emocionou muita gente, estava no Ibirapuera, ele contando que ele viu um caminhão, não era carroça, um caminhão, parando na porta da casa dele, e a mãe falando, leva todas essas coisas suas. E ele viu o caminhão sendo carregado com todas as pertences que era do pai, e ele saindo de casa. Então ele lembrou de tudo isso, e foi aquela tristeza, ele chorando, né? E depois ele contando quanta gratidão, aí ele passou a ter muita gratidão para com o pai, para com a mãe, quando conheceu a Seichonoye. E também perdoando o pai, perdoando a mãe, e na hora que ele estava falando, ele chorando, emocionado, do amor ao papai, do amor à mamãe, uma pessoa que tinha motivos para dizer, eu odeio meu pai, eu odeio minha mãe, e se via muita gente no Ibirapuera, até eu vi uma casa, uma menina, falando, papai, ela gritava, papai, eu te amo, o pai estava do lado, e abraçava o pai, eu te amo, papai, eu te amo, né? Isso é uma coisa muito bonita, quando os filhos passam a sentir essa gratidão. E o Paulão, ele fez, tem muitos relatos bonitos, porque ele realmente pratica, ele põe em prática. Então, esse relato beneficiou muita gente. Então, o fato do relato dele beneficiar muitas pessoas, ele ganha crédito, porque foi através do que ele explanou, daquilo que ele falou, ajudando muita gente, então é um crédito como se fosse uma caridade. Como é uma caridade que está fazendo em externar, tá bom? Então, teoricamente, é fácil dizer ter gratidão, mas se não tiver espírito de graças, não será verdadeira gratidão, será uma gratidão vazia. Você pode reclamar que não tem nada para comer, mas e ficar 3 dias, 4 dias sem comer nada, e aquele pão que você desprezava amanhecido, sem manteiga, sem nada, e aparece na sua frente, você vai falar muito obrigado. 4 dias sem comer nada, aquilo é um tesouro. Então, ter aquela gratidão exatamente por isso tudo. E será que aquelas 5 mil pessoas que estavam assistindo Jesus Cristo quando ele fez a multiplicação dos pães, falaram, graças te dou, Jesus Cristo. Graças te dou, Senhor Jesus Cristo. Graças te dou, traduzindo a linguagem atual, isso está até na Bíblia, da Sociedade Bíblica Brasileira. Graças te dou significa, quando Cristo dizia, graças te dou, Senhor, meu Pai, traduzindo em palavras atuais, meu Pai, eu te agradeço. Graças te dou eu te agradeço. Sentimento de gratidão. Aí, então eu falei rapidamente para poder chegar nessa parte aqui. E, de repente, apareceu na minha frente, interessante, que estava fora do local, do local da estante, esse livro, Viver Infinitamente, do professor Seiji Taniguchi. Aí, vi aquela vozinha que falou, abra. Abri o livro. Onde caiu? Caiu na página 105. 105. É a história do tarô. É uma história, começa um tanto assim, triste e chocante, mas é uma lição de vida. É uma lição de vida. Aí nós vamos entender a missão de cada um, vocês vão ver a missão do tarô. E esse é um caso que o professor Seiji Taniguchi estava numa regional, e como devido ao fato de ter chegado antes do horário previsto, com o horário do avião, ele ligou a televisão esperando o momento que ia chegar o pessoal para ir buscá-lo. E nisso ele ligou a televisão e estava passando um filme que é baseado num livro, que, se não me engano, que é um fato concreto, real, verídico. E, posteriormente, como não deu tempo dele terminar de assistir o filme, porque chegou o momento dele sair para a atividade, mas ele marcou o nome da história do livro e comprou o livro para
porque ficou aquela curiosidade, como é que foi o final? Então ele disse, Tarô era uma criança com grave deformação física, nasceu sem o direito, sem o olho direito, e o olho esquerdo foi extraído por causa do tumor maligno. Nasceu sem olho direito, mas o único olho que tinha foi extraído por causa do tumor. Além dos olhos, o menino não tem braço nem pernas normais. Não tem articulação. São três longas massas de carne semelhante à salsicha que consistem nos braços e nas pernas. Além disso, sua cabeça é enorme, com o formato de um leque. Não se trata de vítima de substância da talidomida. É filho de pais perfeitamente saudáveis. O único senão é que a mãe dele vivia discutindo com a sogra durante a gravidez. O pai é bancário e sabendo da existência do filho, mas para que a mãe não soubesse, ele dizia que o bebê morreu. E o hospital só o mantém como objeto de pesquisa, para saber o quanto tempo essa criança com tamanha deficiência possa sobreviver. A enfermeira chamam-no de Tarô, apelido Tarô, mas o nome verdadeiro é Junichi Yamaga, e está com 1 ano e 4 meses. Aí uma enfermeira chamada Momoko tem ânsia de vômito quando lava pela primeira vez os olhos dessa criança. O quanto tem a temperatura, tudo isso já está numa medida certa. O bebê é alimentado com leite por meio de uma sonda introduzida pelo nariz. E nessa hora ele faz barulho com a língua e o lábio superior. E um movimento que faz lembrar o bebê sugando o leite materno. Apenas um órgão saudável no corpo do pobre Tarô, que é o pênis, jora urina como qualquer outro ser vivo. Momoko, que é a enfermeira, vê nisso a vida dessa criança. Quando o doutor Nishimaki aperta com força a cabeça do Tarô, formam-se 2 sulcos em seu nariz, como se estivesse sentindo muita dor. Momoko, a enfermeira, reclama, pobrezinho, não pode fazer isso com tanta força. Aí o médico fala, ora, ele não sente dor, seria ótimo que caso sentisse, responde o médico. Mas a Momoko acha que não é isso que está acontecendo. E Tarô, sentindo muita dor insuportável, que ele apertava com força mesmo. Até sua cabeça começa a doer no mesmo lugar onde o médico aperta. Sem perceber, ela não mais vê como enfermeira. Ela já começa a sentir-se como se fosse uma mãe do Tarô. O tumor no olho chega ao cérebro e o médico diz que agora é questão de tempo. Assim, resolve tratá-lo com aplicação de cobalto. Enquanto leva o Tarô para a sala de cobalto, Momoko sente vontade de dirigir-lhe palavras de incentivo. É a única pessoa dentre todas as pessoas que estavam lá. Coragem, Tarô, não morra, coragem. Mas na hora da aplicação, ele vira a cabeça para o lado. O técnico que opera o aparelho de cobalto, as enfermeiras, ficam observando por uma janela de vidro. Mas tão logo o Momoko sai da sala, Tarô fica mexendo a cabeça e torna impossível a aplicação. Basta o Momoko sair de perto, ele já sente que é a única pessoa que o ama está saindo de lá. Tarô parece estar procurando o Momoko, mesmo sem os olhos, ele deve sentir no ambiente a presença dela. Pulando um pouquinho, que diz, numa tarde de maio, entra na sala correndo uma mulher no hospital de mais ou menos 30 anos de idade. É a mãe de Tarô. Fica sabendo que o filho, que considerava morto, ainda vive no hospital. E que descobrira que o marido pagava ao hospital parte das despesas de internação. Inicialmente, ela pensara que era a quantia que o marido mantinha uma amante, mas encostando o marido, apertando o marido, ele confessou que o filho estava vivo. Então a despesa era para pagar o tratamento do filho. E ela implorava, deixe-me pegá-lo, por favor. Mas a supervisora tenta de todos modos não deixar a mãe encontrar o Tarô. Se visse uma criança tão defeituosa, certamente a mãe acabaria perdendo a razão. Poderia até ficar louca, né? Tanto susto. É um ser humano. O estado de Tarô vai se agravando diariamente, seus cabelos caem em tufos, ele tem acessos convulsivos, após submeter-se à sessão de cobalto, fica durante horas gemendo. Há noites em que Momoko não sente dor, não consegue dormir, pensando no sofrimento do Tarô. E ela ouviu histórias de mães que deixam morrer de inanição, filhos que nasceram deformados. E a supervisora aconselha, o importante é não se envolver em demasia. Mas Momoko não é capaz de seguir esse conselho. Vendo a limitação de Momoko como enfermeira,
como era muito emotiva, muito manifestava muito amor ao tarô, a enfermeira-chefe mandou uma outra enfermeira substituí-la. Mas essa outra não conseguia. Então chamaram o Momoko novamente, porque com o Momoko o tarô ficava quietinho, com a outra pessoa ele não ficava. Então perceberam que realmente havia um elo de ligação. Por o amor que ela tinha por ele, ele captava, ele sentia tudo isso. E sem outra opção, o doutor Nishimaki chama o Momoko e diz: estamos numa hora crítica. Então, como não tinha condição, porque a outra enfermeira, o tarô, ninguém conseguia fazer, o tarô só conseguia obedecer quando o Momoko estava perto. E diz: estamos numa hora crítica, só faltam duas sessões para terminar. E explica que tarô é mais um ser humano. O médico explica que tarô não é mais um ser humano, e sim um simples amontoado de carne, mas que precisam conseguir dele valiosos dados. Tudo para pesquisa. Momoko contraria a essas palavras do médico e diz: tarô não é amontoado de carne. E insiste veemente: tarô é um ser humano. Tarô é um ser humano. E o médico ri, mas sabe, tipo da situação que Cristo disse: perdoai, que ele não sabe o que fala, né? O doutor Nishimaki decide fazer uma experiência para comprovar se tarô, que sobreviveu até aquela data, consegue distinguir as pessoas. E realmente acontece essa comprovação. Há um sinal do médico, primeiro a supervisora e depois o chefe de enfermeira, tentam segurar a cabeça do tarô, mas não consegue. Então Momoko entra chamando carinhosamente: tarô-chan, tarô-chan, e arregaça a manga do pijama e procura a mão do tarô e chama novamente. Aparecem dois sucos na parte superior do nariz do tarô e ele reage quando ela chama: tarô-chan. E ela diz: você me reconheceu. Não irei a lugar nenhum, ficarei aqui com vocês. Se for doloroso, pode mexer a cabeça à vontade. Tarô havia reconhecido a presença de Momoko e correspondeu perfeitamente ao amor dela. Toda a equipe sai da sala de cobalto, tomada por uma indizível emoção. E numa manhã, no início do verão, repentinamente Tarô morre. Ele havia concluído suas lições de vida. Aí foi feita uma autópsia, tudo, e depois dado num ataúde. Foi tranquila a morte de Tarô. No dia anterior, quando o Momoko chamou carinhosamente, ele esboçara aquele sorriso que não vinha fazendo há muito tempo. E essa foi a última manifestação dele. Tarô ensinou muitas lições de vida a Momoko, não só a ela, mas também aos pais, médicos e enfermeiras. Aí agora vem a explicação do professor Seitio. Quando pensamos na vida que Tarô teve, pensamos quão perfeito é o físico que nós recebemos, que nós temos. Naturalmente, se procurarmos defeito, podemos encontrar algum, mas praticamente não existe alguém com físico tão imperfeito como o de Tarô. E mesmo ele procurava as mãos da pessoa amada, encontrava conforto nelas e sorria com alegria apesar do sofrimento, e ainda que não conseguisse falar a Deus e nem obrigado, pois não tinha boca. Somos por demais afortunados. Ficamos mal acostumados com as graças recebidas. Não usamos o corpo que pode se mover. Não pronunciamos palavra de gratidão ou de amor, apesar de termos boca capaz de falar. E só as exigimos dos outros. Assim não somos diferentes de Tarô. Aliás, Tarô não podia falar, mas nós podemos. Não o fazemos com negligência mesmo. Por que não podemos dirigir um obrigado a quem amamos? Por que não apertamos as mãos da esposa e dos filhos amados? Como podemos ser tão negligentes, reclamar da vida e criticar os outros? Quem possui boca capaz de fazer isso, tem pernas e braços, já é uma pessoa afortunada. Mas sem perceber, as pessoas tornam-se presunçosas. Possuem automóvel, televisão, porém abortam filhos que são saudáveis, que têm braços e pernas, muito mais perfeitos que Tarô, e que se continuasse se desenvolvendo, nasceriam e tornariam dignos cidadãos. Abortam o próprio filho e não se envergonham. Como é possível uma sociedade viver assim? Tanto não é possível que para as mães erradas manifestam-se maus resultados. Para ações erradas manifestam-se maus resultados. Quem não dá valor ao físico perfeito, mais tarde sofre com o físico imperfeito. Mas a vida nos ensina quanto é sublime viver
que com um físico mais imperfeito. Portanto, viver nesse mundo é algo muito sublime. Quando intensamente vivida, qualquer vida se torna radiosa. É por isso que a vida de Tarô resplandeceu intensamente, apesar de ter sido curta e cheia de sofrimentos. Encaremos com mais seriedade o ato de viver. E viver com seriedade não é o mesmo que ser sisudo. Significa viver mais profundamente o amor, alegria e gratidão. Viver com amor, alegria e gratidão. O que quero dizer é que devemos ter mais consciência do significado do ato de viver. Consciência do significado do ato de viver. E finalmente, as pessoas devem se conscientizar que a vida é infinita. Aí ele diz, complementando, quando isso acontecer, as pessoas reencarnam. Quando isso acontecer, o que pensará Tarô? Ficará comovido que tão radiante vida sublime, que sublime a vida, comparado com aquela que foi tão curta e cheia de sofrimentos. E certamente encontrará, no caso dele reencarnar novamente, certamente encontrará Momoko, que tanto amou e compreendeu. Então, o que desejará Tarô? Naturalmente dedicará amor a ela. Desejará retribuir o amor e a dedicação dela. Se ela se encontrar em alguma dificuldade, certamente irá salvá-la, custe o que custar. E assim, quem é salvo, é salvo. Quem ama, é amado. Torna-se alvo de gratidão e recebe ajuda e doação. Ao longo de muitas e continuadas encarnações, eles tiveram um relacionamento, então, no caso de muitos aqui por um pedaço, que às vezes acontece de pessoas nascerem pai e filho nesse mundo e acabam matando um ao outro. Não é possível considerar que apenas atos praticados nessa vida ocasionam a ocorrência de tal tragédia. Ao longo de muitas e continuadas reencarnações, eles tiveram um relacionamento de amor distorcido. Certamente se amavam, mas o amor se teve ofuscado. Aquilo que contamos sempre, as pessoas se reencontram como pais e filhos, e nisso muitas pessoas acabam até não perdoando o outro, já é uma terceira, quarta vez que vêm juntos e acabam até matando um ao outro, e não perdoa, não consegue perdoar o outro. Então isso não é evoluir, isso é ficar patinando na vida. Enquanto a pessoa não desenvolver o ato de amar o próximo, de perdoar, ela não estará evoluindo. É por essa razão que devemos transmitir a verdade ao maior número possível de pessoas, estudar as leis que regem a vida e pôr em prática o amor e a caridade. Acabou o tempo. Muito obrigado. Ter a capacidade de renascer é ter coragem. É ter encantamento por si e pela vida que habita tudo e todos. É ter uma certeza inexplicável de que é possível germinar e crescer de novo, não importa o que tenha se apresentado em sua vida até agora. É ter fé na sua hereditariedade divina e ter paz para seguir com brilho nos olhos e amor no coração. Renascer é entregar plena e completamente sua vida a Deus, com a certeza de que somente existe o bem. Renascer é firmar os pés na imagem verdadeira através da oração e da transformação que ela é capaz de fazer. Por fim, renascer é deixar a vida fluir. Venha viver momentos inesquecíveis e renovadores no último Seminário de Treinamento Espiritual do ano de 2022, Seminário do Renascimento, dias 13 e 4 de dezembro, nas Academias de Treinamento Espiritual da Seiti Onoye de Santa Fé, na Bahia, e Santa Tecla, no Rio Grande do Sul, e na Academia da Amazônia de Treinamento Espiritual da Seiti Onoye. Nos dias 10 e 11 de dezembro, na Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual da Seiti Onoye, de Ibiúna, em São Paulo. Para maiores informações e inscrições, entre em contato pelo e-mail seminarios@sni.org.br ou pelo WhatsApp 11 5014 2217. Muito obrigado! Comece bem o seu dia. Adquira as Palavras de Luz 2023 Preceitos Diários, o presente mais positivo de todos, para si e para quem você estima. Para cada dia do mês, uma mensagem que preenche o lar e o ambiente de trabalho com vibrações positivas,
manifestando no seu cotidiano a felicidade, a saúde e a prosperidade. Comece cada manhã virando a página, pronto para escrever uma nova história e garantir o sucesso em todas as áreas da sua vida. Assim que acorda ou começa o expediente, ao atualizar a mensagem do dia, você renova as energias, recebe a luz das palavras positivas e faz com que tudo ao seu redor seja tocado pela vida de Deus emanada dessa publicação sagrada. Você encontra as Palavras de Luz 2023 Preceitos Diários em seus formatos tradicionais, de parede e de mesa. Para mais informações, acesse a nossa livraria virtual, livrariasni.org.br ou pelo WhatsApp 11 5074 4180. Você também encontra indo presencialmente até uma de nossas sedes espalhadas pelo Brasil. Verifique a mais próxima da sua casa na aba Onde Encontrar em nosso website. Palavras de Luz 2023 Preceitos Diários. Agracie a si mesmo e a quem você estima com o presente mais positivo de todos. Muito obrigado!